de Recuperação de Danos, PRD, a Prefeitura de Guarapuava trabalha em vários pontos da cidade. Aqui no Jordão, em menos de 10 dias de trabalho, a Prefeitura já finalizou a primeira etapa da reconstrução da cabeceira da ponte, que foi totalmente destruída com as fortes chuvas do início de junho. É um acesso que nós dependemos toda semana, vem meio quase todo dia, né? Agora está bem concluída a obra, para nós é um ótimo resultado isso aí. A Prefeitura está de parabéns com o trabalho dela. E as obras não param. No interior, a Prefeitura trabalha na recuperação das estradas rurais e das pontes de acesso, que também ficaram danificadas com a água da chuva. A chuva destruiu tudo. A ponte que tinha por aqui rodou. Bom, agora que as máquinas da Prefeitura elas vieram, estão arrumando. Agora está facilitando melhor. Prefeitura de Guarapuava. O amanhã já começou. Muito bem, prosseguindo com mais informações aqui na tela da TV Araucária, vou conversar com o mestre Sebastião. Vamos falar um pouquinho de saúde, falando de jiu-jitsu, um esporte sensacional que Guarapuava já virou também referência a nível de Brasil. Mestre, primeiramente, um prazer recebê-lo aqui na tela da TV Araucária para falar um pouquinho desse esporte sensacional. Muito obrigado, né? O prazer é meu. Hoje, né, Guarapuava está no cenário nacional do jiu-jitsu. A gente tem uma etapa do Paranense aqui em Guarapuava, então cresceu muito o jiu-jitsu em Guarapuava. A gente tem, eu estou aqui hoje na filial da Checkmate, então o responsável aqui é o professor Cristiano Cubas, então um crescimento absurdo, hoje no seminário mais de 70 alunos participando. Eu estou muito contente em ver que Guarapuava está um expoente no jiu-jitsu nacional. E quem pode participar? Existe aí um limite de idade para entrar nesse esporte sensacional? No jiu-jitsu a gente costuma pegar as crianças a partir de 4 anos, porque nas competições eles começam a competir com 4 anos. Então é uma idade excelente para a criança começar a participar, já que começa a entender, já começa a trabalhar, né? A criança fica mais de brincadeira e aprende brincando. Mas já temos alunos de entre 4 e 8 anos que já tem título brasileiro. Então está muito legal, está crescendo muito. Fora, você vê que também tem várias moças, várias mulheres, né, que elas utilizam muito o jiu-jitsu tanto como esporte, como também como defesa pessoal, né, muito importante. E as pessoas mais velhas, porque o jiu-jitsu não tem idade. A gente tem atletas que estão competindo hoje entre 50 e 60 anos e competem, treinam todos os dias. Então o jiu-jitsu é um esporte que vai de criança até a pessoa já de mais idade. Estamos acompanhando aqui, muitos têm uma dúvida ainda. É um esporte violento? Não, tanto que você vê, se fosse violento, o pai não traria a criança para lutar, né? Não teria tanta mulher. O jiu-jitsu é um esporte muito eficiente, não violento. Então, por ele ser tão eficiente, todo mundo usa o jiu-jitsu dentro do MMA, onde se torna um pouco mais violento a luta. Mas mesmo assim, os atletas estão preparados para isso. Você vê que o jiu-jitsu esportivo é um esporte muito bonito, todos lutam, o pessoal é muito parceiro, entendeu? Um apoia o outro. É um esporte muito bonito que está crescendo muito no Brasil, né? Acho que hoje em dia o jiu-jitsu só perde para o futebol no Brasil. Mestre Sebastião, o senhor vem da capital do estado para trazer o seu conhecimento aqui para Guarapuava, é isso? Isso, eu venho de Curitiba, né? Eu tenho minha academia em Curitiba e eu sou também presidente da federação. Então a gente faz eventos no interior do estado também. E como Curitiba já estava grande, a gente começou a difundir no interior. E está tendo um crescimento muito grande. Hoje em dia a gente tem atletas aqui já na faixa preta, faixa marrom e atletas de expoente de nível mundial. Agora me diga uma coisa em relação à programação. O senhor já tem uma programação de eventos aqui para a nossa região?
Então, aqui a gente já teve, há cerca de 2 meses atrás, que foi a segunda etapa do Paranaense, que foi aqui em Guarapuava. Agora a gente tem mais uma etapa no ano que vem, é uma por ano, né? A gente costuma a gente faz em torno de 2 eventos na capital e 3 eventos em região metropolitana interior. Então, para estar rodando, ainda o maior público ainda está em Curitiba, né? Que maravilha. E quem está acompanhando a nossa programação agora, pode, né, procurar uma academia aí de sua preferência, né? Aqui em Guarapuava ou onde estiver, porque sabemos que tem muitas pessoas que nesse momento estão nos assistindo que são de fora. Vão até a sua cidade e escolham uma academia apropriada. Ah, não, com certeza. Eu acho que a pessoa deve se informar um pouco sobre os professores, pegar academias credenciadas, professores diplomados. Então, tem no site da federação as informações. Então, pega um bom profissional que com certeza não vai se arrepender e vai ser um esporte que ela vai levar pro resto da vida. Muito bem, obrigado pelas informações e sucesso. Muito obrigado a vocês. Até a próxima. Muito bem, tá aí o mestre Sebastião, nos falando um pouquinho, trazendo um pouquinho de conhecimento nessa área sensacional que é o jiu-jitsu. Você continua acompanhando algumas imagens aqui do treinamento do pessoal nesta manhã de quinta-feira. Schooling head straight up to the mall, just so we could be the first ones with them all. Come on. Return to school by lunchtime, like what now? And today we in the club, like what now? You better look down, 'cause I know you see me. Say what? Prosseguindo com mais informações aqui na tela da TV Araucária, estamos nesse momento aqui na Polícia Ambiental e todos nós estamos acompanhando desde sexta-feira, né, as informações sobre mais um crime ambiental aqui na nossa região. Quem vai trazer detalhes para nós, contar como aconteceu essa situação, o que foi apreendido, o que houve de errado nessa situação, é o Tenente Veigantes. Tenente Veigantes, é um prazer receber o senhor mais uma vez aqui na tela da TV Araucária e nos fale dessa situação que, como o senhor nos falou já em off, teve início na sexta-feira. Então, na sexta-feira nós tivemos uma ação policial, onde foi realizada a prisão de um cidadão com 2 armas de fogo, com farta munição nos bolsos, e que estava fazendo segurança de uma área rural. Bem a verdade, ele que veio até a viatura, uma viatura descaracterizada, que estava fazendo um trabalho de levantamento de inteligência na região, e o rapaz veio fazer trazer informações, nós queríamos informações acerca da região. O cara se encostou na viatura e observaram que estava armado, foi dado voz de abordagem, feita a prisão no cidadão com farto armamento. E a partir daquele momento começou a descortinar a ocorrência ambiental, porque ele estava fazendo a segurança de um determinado local e ele estaria aguardando um comprador de terras. Então ele confundiu essa viatura que chegou com um comprador de terras, e quando foi mostrar para nós essas terras que ele faria a venda, em nome do não dele, mas em nome do seu patrão lá, nos deparamos com uma grande área devastada, uma grande área desmatada com a utilização de tratores de esteira. Então a equipe realizou a prisão desse indivíduo e retornou para a sede para que no dia seguinte nós iniciássemos uma operação para contar exatamente a área, a contagem da área e da extensão do dano ambiental. Então, a partir de sábado, domingo e segunda-feira, as equipes nossas estiveram na região da Campina de Dentro, ali no Guará, fazendo a medição e toda a parte de catálogo de todos os danos ambientais que foram cometidos ali. Um preposto aí do proprietário da área, do posseiro, porque ali posse e propriedade elas não se confundem, né? Ninguém tem propriedade ali, praticamente todas as áreas são de posse. Ele apresentou um documento de compra daquela área, um contrato de compra e venda, e juntamente com esse contrato de compra e venda ele apresentou um documento de autorização ambiental para manejo simplificado de Bracatinga. O que é o manejo simplificado de Bracatinga? A pessoa que detém determinada área com essa espécie nativa, apesar de ser nativa, ela permite esse manejo sustentável. Então é feito o corte dessas árvores com determinada idade, 8 anos, 10 anos, dependendo do manejo que a pessoa quer fazer. Essa madeira ou vai virar escora de construção ou vai virar lenha. E aquele material que sobra, aquelas palhas e galhos que sobram, a resteva, ela é manejada de forma a que seja
ateado fogo naquela restiva. Porque o fogo ele age como um escarificador da semente que está no chão. Sim. E a sementeira, na próxima chuva, ela vai germinar. E dali a 5, 8, 10 anos, dependendo do manejo, ele vai ter novo corte da bracatinga. Então, esse é o manejo simplificado, o IAP autoriza. E essa pessoa estava de posse de 75 hectares de autorização para manejo dessa bracatinga. Mas quando a nossa equipe terminou a medição da área, né, fizeram a grade com a medição, constataram aí 164 hectares já desmatados. Então foram mais de duas vezes aí a quantidade que estava autorizada e as máquinas continuavam trabalhando. Quer dizer, nós não sabemos até que extensão que teria esse dano. Então o dano foi estancado, as máquinas estão apreendidas e foram deixadas como depósito lá do morador local, até porque nós não temos ainda local para armazenar essas máquinas. E toda a documentação que foi gerada, né, todos os crimes ambientais que foram encontrados, como o desmate ilegal da parte que não estava autorizada, áreas de preservação permanente que foram atingidas aí pelos correntões que os tratores arrastavam, áreas de xaxim, que é uma espécie catalogada como com risco de extinção, áreas de embuia, então uma floresta de embuia, uma pequena percentual da floresta que foi retirada, essas embuias para utilização em palanques, em cercas que estavam sendo realizadas ali na área. Tudo o que foi relacionado foi colocado na documentação nossa e encaminhado mediante ofício para o Ministério Público, que é o órgão competente agora para ou fazer oferecer denúncia com base que nós já temos ou instaurar o inquérito policial aí mediante o acionamento da Polícia Judiciária. Então, esse passo agora vai ser dado pelo Ministério Público. A parte ambiental, então, além do que o IAP já havia autorizado como autorização prévia, agora o IAP recebeu novamente um ofício nosso contendo toda a documentação que foi gerada para que os agentes cheguem até o local agora e façam as autuações ambientais. Isso já não cabe mais para a Polícia Ambiental, isso cabe aos fiscais do Instituto Ambiental do Paraná. Então, hoje todos os órgãos já estão acionados e a partir de agora o trâmite vai seguindo aí, fazendo uma ação conjunta com todos os órgãos do Estado. Tenente, o cidadão que estava com as armas, ele foi detido. E como fica a situação dessas outras pessoas que também estavam envolvidos na situação? Pessoal que estava com maquinário, pessoal que estava com caminhões, o pessoal que estava trabalhando nessa área. Então, como tudo isso tem que ser apurado para atribuir a responsabilidade na medida que cabe a cada um dos envolvidos, então nós não temos como fazer a prisão de todas as pessoas que estavam no local, até porque a gente não tem como delimitar o que estava autorizado e o que não estava autorizado para fazer o corte, fazer a retirada da madeira. Então essas pessoas todas foram identificadas, todas elas estão constando na relação do boletim de ocorrência que foi gerado, as máquinas estão apreendidas, arroladas também nesses autos e deixadas em depósito com essas pessoas, então logo a justiça requeira a apresentação, essas pessoas são obrigadas a apresentar esse material para a justiça para que seja dado seguimento no processo legal que é competente para esse tipo de ação. E com certeza com imagens aéreas é triste ver uma situação como essa acontecendo aqui tão perto de nós, né, Tenente? O crime ambiental, o crime contra a nossa natureza. Então, eu quero deixar bem claro também que a Polícia Ambiental ela é parceira do produtor. Sim. Nós atuamos como polícia, nós atuamos como o Estado chegando lá na ponta da corda, lá naquela área interiorana, onde o Estado não vai, nós vamos, nós somos o Estado presente lá, então nós estamos em parceria. Nós respeitamos a lei e seguimos o que está escrito na lei. Então, quando o cidadão ele requer uma autorização para retirada de um material lenhoso, como foi nesse caso aí da Bracatinga, ele que restringe-se ao que está documentado, que está autorizado. Então, se ele estivesse realizando esse corte, já seria uma grande área, 75 hectares Sim. de Bracatinga já é uma grande área, mas está fomentando emprego, está movimentando toda a roda da economia. Claro. Agora, a partir do momento em que essa pessoa extrapola esse direito que ele adquiriu de fazer coletar o material autorizado e passa a degradar a área de preservação ambiental, passa a degradar espécies que são ameaçadas de extinção, passa a abrir canalizações em área de banhado, que é preservação permanente, a partir dali ele passou a cometer um crime.
e nós temos a obrigação de agir. Nós vamos agir. Então, dessa forma que a gente procura atuar, olhando de cima, o dano parece muito grande, muito extenso. De fato, a gente fez um sobrevoo com o Falcão 1, que é uma aeronave aqui, que está à nossa disposição a partir aí do mês passado, e se constata que é uma grande área, uma área que gera um choque, porque a área da Serra da Esperança é uma área bem preservada. De repente, você olha aquele clarão ali dentro. Agora, vamos que somente fossem os 75 hectares que fossem autorizados. Tranquilo. Aquela área estaria plenamente legalizada. Agora, o que não pode é o possuidor dessa autorização extrapolar no seu direito e achar que vai ficar impune. Então, a polícia vai agir e vai fazer a repressão nesse caso. A área que vocês atendem, no caso, aqui de Guarapuava, aqui que corresponde a Guarapuava, é bastante extensa. A nossa comunidade pode colaborar com o trabalho de vocês, como aconteceu nesse caso aí, também em outros assuntos, outras denúncias podem chegar até vocês aqui na companhia. Perfeito. Nós temos vários canais de comunicação com a comunidade. Então, nós temos o posto da Polícia Ambiental aqui no CDTEG, é uma parceria, um convênio que nós temos com a universidade. Nós temos um posto no Segredo, que também pertence aqui à nossa região aqui de Guarapuava. Temos um pelotão da 4ª Companhia em Telêmaco Borba, um outro pelotão na cidade da Lapa e outro na Vila Velha. Então, a nossa área é bastante extensa, temos mais de 70 municípios que nós atuamos e a comunidade é parceira, podendo ligar para nós a qualquer momento, por qualquer um dos meios de comunicação da Polícia Militar. Então, pode ligar no 190, passar a sua informação para o 190, eles vão trazer para nós essa ocorrência. Eles podem ligar para o 181, que é o Narco Denúncia, mas também atende essas denúncias envolvendo o meio ambiente, que também esse órgão vai passar para nós a denúncia. E pode ligar aqui na sede da companhia, que é o 3621-7900. É o telefone nosso aqui para receber as denúncias especificamente da área ambiental. Agora, eu reitero que nós somos policiais militares que atuamos na área ambiental. Então, a gente também faz toda a parte de trabalho preventivo com relação à Polícia Militar, ao trabalho de segurança. A especialização nossa, a parte que é mais focada, que a atuação primária nossa, é no meio ambiente. Então, sempre que a gente nos depararmos com outras ações, como no caso a pessoa que estava armada lá, a gente vai atuar também de forma rotineira, como a formação nossa de policial militar permite. Muito bem, muito obrigado pelas informações. Conversamos com o Tenente Veigantes, trazendo informações da situação de crime ambiental aqui em nossa região. As imagens são de Adir Schumansky, eu, Alcione Ribas, para você que está acompanhando o programa De Olho na Cidade aqui na TV Araucária. Credibilidade, qualidade e competência. Aqui tem J. Losso. Atendimento diferenciado, assistência. Aqui tem J. Losso. É família certa para o imóvel certo. J. Losso é caminho aberto para quem quer comprar ou alugar. Assessoria, esse nome é garantia. J. Losso Imobiliária. Na BR-277 tem a lanchonete e churrascaria Catarinense, o ponto de encontro das famílias guarapuavanas. Aos domingos, aquele almoço saborosíssimo, atendimento de profissionais atendendo você super bem. Aquela refeição deliciosa, rodízio, aquela cervejinha bem gelada. Lanchonete e churrascaria Catarinense, BR-277. Vá e confira o ponto de encontro das famílias guarapuavanas, lanchonete e churrascaria Catarinense.
Muito bem, já estamos de volta com mais informações, acompanhando atendimento da equipe do Corpo de Bombeiros, um acidente na área central de Guarapuava, na esquina da Marechal Floriano Peixoto com a Coronel Lustosa. Tenente Karen nos traz informações aí dessa colisão automoto, é isso, Tenente? Foi uma colisão automoto, o rapaz que estava na moto sofreu algumas lesões no tornozelo, em que ele teve uma luxação bastante, um pouco mais grave, e possivelmente uma fratura em punho também. Então a gente sempre sabe que em acidentes envolvendo moto, quem é o maior prejudicado são os motociclistas. E a gente acompanhou que vocês fizeram todo o trabalho ali, os primeiros atendimentos, como é de praxe, na vítima. A partir de agora ela vai para casa hospitalar, é isso? Sim, ele vai para atendimento médico agora para confirmar as lesões e fazer o tratamento adequado. Como a gente sempre fala, né, Tenente? Todo cuidado é pouco, né? Em qualquer parte, o condutor da motocicleta ou do veículo, mas a área central e principalmente essa esquina sempre gerando acidentes. Sim, a gente observa ainda um grande movimento aqui nessa região que pode provocar acidentes, uma falta de atenção. Então, sempre lembrando os motoristas, tanto o motociclista quanto os condutores de veículos, carros, caminhões, estejam sempre atentos a cruzamentos nas ruas aqui do centro da cidade. Muito bem, Tenente, obrigado pelas informações nesse momento, né? Então a vítima vai ser encaminhada, a gente vai acompanhar aqui, ainda tem alguns sinais aí do acidente, a motocicleta ainda está aqui no chão, é claro, pedaços aí, né, das partes que foram atingidas aí do veículo, né, que acabou atingindo essa motocicleta, a vítima está na ambulância nesse momento, sendo encaminhada à casa hospitalar de Guarapuava. Um acidente na área central do nosso município, Coronel Lustosa, é essa rua onde a viatura, a ambulância está sendo encaminhada para a casa hospitalar. Está lá na outra aqui, a rua Marechal Floriano Peixoto, bem próximo a essa casa noturna aqui no centro de Guarapuava. As imagens. Muito bem, as informações não param, estamos de volta aqui na Delegacia da Polícia Federal aqui em Guarapuava. Converso mais uma vez com o senhor Jair de Souza, nos trazendo informações sobre mais um caminhão carregado aí com cigarro que foi encontrado aqui próximo de Guarapuava. Senhor Jair, uma satisfação receber o senhor mais uma vez, nos falando de uma situação parecida que já falamos aí há dias atrás. Mais um caminhão carregado com cigarros. Exatamente, diante daquela apreensão anterior que vocês fizeram, inclusive a matéria aqui na delegacia, esse caminhão estaria na mesma situação, foi através de uma denúncia anônima, né, que estaria esses veículos carregados com cigarro estariam transitando na região. Esse caminhão foi encontrado ao abandono, ali no distrito da Palmeirinha, e fechado, né, sem as chaves, naturalmente, e aí a polícia PRE acabou trazendo para cá através de um guincho. E também, da mesma forma, o caminhão está totalmente carregado com cigarro proveniente do Paraguai. E agora está à disposição aqui no nosso pátio para a Receita Federal fazer o recolhimento. E esse caminhão, ele tem ligação, então, portanto, com aquele outro que foi encontrado aí há alguns dias atrás? Exatamente. Eles faziam parte de um comboio. Na verdade, são três veículos, né? Ainda tem mais um veículo aí que deve passar por aqui, ou talvez já tenha passado e não foi conseguido lograr êxito na apreensão. Faz parte também, inclusive esse carro é um Volkswagen, ele está com a placa clonada, a placa inclusive já foi levantada, é uma placa de uma moto de Santa Catarina, e está aí agora mais uma apreensão feita aí pela apreensão
na verdade, foi localizado pela PRE e veio para o pátio da Delegacia da Polícia Federal. E o que a gente acompanha é que todos são caminhões novos, né? Aqui no pátio já tem outros caminhões também, aí novos, esse também, pequeno, de pequeno porte, mas aparentemente novo. É, exatamente. No caso, esse veículo aí, com toda certeza, é um veículo furtado. Sim. E o que, na verdade, a quadrilha, esses contrabandistas se beneficiam. Ou eles financiam o veículo e vão transportando o produto de contrabando até ser apreendido, aí deixa o problema com o banco, ou em muitos casos são veículos furtados e que aí fica prejuízo, na verdade, do proprietário. Né? Muito bem, muito obrigado pelas informações. Daí, portanto, o senhor Jair de Souza, aqui da Delegacia da Polícia Federal em Guarapuava, nos falando em relação a mais um caminhão, dessa vez foi encontrado abandonado, carregado com cigarros também, ali no distrito de Palmeirinha, em uma estrada rural. As imagens são de Adir Chimansky e eu, Alcione Ribas, para você que acompanha a programação da TV Araucária, programa de olho na cidade. Farma Nossa, no centro de Guarapuava. Tudo em medicamentos em geral. Atendimento profissional do Fernando e toda a sua equipe. Ligue 3036-1212. Fale com o Fernando e fique tranquilo. No aviamento de sua receita médica, vá direto na Farma Nossa. Farma Nossa, a sua saúde com mais economia. No centro de Guarapuava, aqui em frente ao edifício Araucária. Farmácia Farma Nossa. Pensou em construir ou reformar? Venha para o Tijolão! Aqui você encontra tudo para a sua construção, do piso ao teto. Consulte nosso crediário. Possuímos convênio com a Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Itaú, mediante aprovação de crédito. Podemos parcelar suas compras a longo prazo, através do ConstruCard, CDC e BNDES. Aceitamos convênio com Santa Maria. Aqui você encontra tintas Eucatex e uma infinidade de cores. Tijolão, venha e confira! Tijolão! A base de tudo é a filosofia. O karatê que ele aprende, os
Plano de Recuperação de Danos, o PRD, a Prefeitura de Guarapuava tomou medidas emergenciais para atender as famílias que foram prejudicadas pela chuva. Entre as ações definidas está a desapropriação de áreas para a realocação de 178 famílias que hoje vivem em extrema situação de risco. Aqui na Vila São Vicente são 150 lotes destinados a essas famílias. Na Vila Kyle são mais 28 terrenos, além de outros 26 que foram disponibilizados imediatamente no Residencial 2000 pela Prefeitura de Guarapuava. A Prefeitura foi lá, né, viu a situação que nós estava lá, né, daí providenciaram o terreno para nós aqui nesse local. Um terreno muito bom e é onde nós vamos ficar bem colocados. Então agora nós temos o nosso próprio terreno. Agora é tocar, reconstruir o que nós vamos começar. Aqui nós vamos melhorar. Prefeitura de Guarapuava. O amanhã já começou.